Pessoal, tudo bem? Vou mostrar para vocês aqui agora um suporte para acampamento. Ele é tudo em aço inox. Ele é um suporte dobrável. Vamos abrir ele aqui para vocês terem uma ideia. E para que serve esse suporte? Basicamente, ele serve para você cozinhar ao redor da fogueira ali, né? Usando lenha, e você pode usar carvão, né? A própria brasa da fogueira que você fez ali, e você basicamente vai colocar a lenha aqui, né? A lenha queimando ali, e serve como um suporte aí para panelas, né? Panelas de camping. Eu acredito que você consegue até passar um bife aqui, né? Uma peça de carne aí na brasa, né? E ele é bem bacana. É todo inox. Parece ter uma boa qualidade aí, é bem reforçado. E você também consegue abaixar ele aqui, ele tem um ajuste. Vamos configurar aqui. Certo, ele tem essas furações aqui para que você possa abaixar ele aqui. E às vezes está com uma brasinha mais baixa aqui, né? Você quer acender só uns gravetos para esquentar uma água e tal, você consegue abaixar também, né? E me atraiu porque é basicamente uma grelha, né? Então você pode usar tanto para cozinhar alguma coisa numa panela, quanto até para realmente fazer um churrasquinho aqui para uma ou duas pessoas no máximo ali. Acho que com paciência, colocando uma peça de cada vez aqui, você consegue, né, no acampamento. E é bem compacto, pessoal. Então aqui a gente precisa voltar aqui para ele dobrar, certo? Opa. Então é bem compacto para você carregar para o seu camp aí. É um produto que tem uma versatilidade bacana e é compacto, né? Então bem interessante para o camping. A gente vai testar e aí a gente posta mais vídeos para vocês aí, beleza?